Os dois grandes grupos que nós resolvemos trazer de modelo né, de, de um pouco de, de experiência de vivências são as plantas alimentícias espontâneas, as punks, né, que o Jorge é um especialista, e eu estarei falando um pouco mais, e o Jorge também, sobre os macrofungos comestíveis, cogumelos e demais grupos. São organismos extremamente importantes né, pelo potencial uh, nutritivo né, nutricional, uh, são ricos em vitaminas, em proteínas, sais minerais. Uh, aminoácidos e tudo mais, e alimentos uh, funcionais extremamente importantes para uma dieta ainda tão necessária como países como o nosso Brasil. Né? Falar. É, a minha experiência é uma experiência muito voltada a, a produzir o alimento no sítio, se é o suficiente. É, isso me instigou muito a estudar as plantas é, no seu lado é, sutil. Então, eu sou muito da parte vegetal e por isso né, eu trouxe aqui essa foto que é da esquerda, trazendo um pouco do que é o espontâneo na Mata Atlântica, que seria as panques, mas no fundo são plantas que a gente sempre nos alimentamos, né, ou perdemos a cultura de comê-las. E elas estão super presentes na Mata Atlântica. E o sistema de agrofloresta ou o sistema de estudo é, de reflorestamento, de paisagismo, eles todos podem contemplar essa biodiversidade. E trazer também educação, fazer trabalho com escolas, fazer trabalho com gastronomia. Então, um pouco do contexto né, que hoje eu vivo é muito voltado para isso trabalhar com crianças para entender a biodiversidade e criar também projetos de recuperação de áreas degradadas a partir dessa biodiversidade. Eu trago aqui um pouco de uma, uma área da ciência extremamente importante para a gastronomia, para quem se interessa por alimento, né? que é a taxonomia. Mas o que é a taxonomia? A taxonomia é a ciência que lida com a descrição, classificação, identificação de organismos em geral. Todos os organismos, nas ciências biológicas, todas as áreas têm taxonomistas. E no caso das punks, das plantas, né, tem os botânicos, os fungos, tem os micólogos, especialistas em, em cogumelos, que fazem o quê? fazem a identificação, a correta taxonomia. Isso é extremamente importante para quê? Para que nós possamos consumir alimentos que não venham a causar danos para a saúde. Né? E além disso, uma correta taxonomia, o que é sempre também é importante ela ajuda a valorizar o seu produto, né? Dá um valor gastronômico ao determinado produto. Então, é, com uma correta taxonomia, você consegue definir que determinado produto ele é mais rico em sais minerais ou ele é mais rico em fibras. É um alimento funcional extremamente importante. Isso vai beneficiar o seu produto. Você pode preparar um produto com base em um, um alimento corretamente identificado, né? Isso é extremamente Uh, importante porque muitas das espécies comestíveis no Brasil são ainda pouco conhecidas. Nós temos poucos estudos envolvendo essas plantas comestíveis espontâneas, as panques; poucos estudos envolvendo macrofungos comestíveis. Muitos desses cogumelos, desses fungos que são colhidos na natureza, eles são consumidos, porém ainda são pouco conhecidos pela ciência. Isso é uma verdade, pessoal. Uh, nós trouxemos aqui alguns exemplos, como por exemplo esse cogumelo que ele é, ele é colhido. Ele é colhido no, no, na, na região sul do Brasil, especialmente nos meses mais frios do ano, né? Abril, maio, junho. É, o lactários deliciosos. É um cogumelo que ele, ele é bastante consumido, beneficiado. Pessoas preparam uh, produtos com base nesse cogumelo. Uh, é um cogumelo que foi introduzido aqui décadas atrás. E, porém, em um estudo que nós estamos elaborando, nós verificamos que todas as amostras que nós analisamos com biologia molecular, nenhuma estava relacionada a essa espécie, ao lactários deliciosos. E sim a um grupo chamado de lactários quieticolor. Então, o que nós verificamos que seria o lactários deliciosos, não é lactários deliciosos, e sim lactários de, uh, quieticolor. Só um exemplo para vocês verificarem que, às vezes, nós estamos consumindo alimentos, panques, cogumelos, que, na verdade, nem foram estudados ainda, e o pessoal está consumindo. Né? Então, são realidades que necessitam ser mais trabalhados, né? O porcino, o portine é um outro macrofungo comestível uh, muito uh, colhido no sul do Brasil e hoje ele é consumido nos principais restaurantes do Brasil, né? O portine. E esse cogumelo também, nós não temos ainda um estudo uh, aprofundado de quais as reais espécies que ocorrem no nosso território, né? Então são espécies que vieram introduzidas no passado e que ocorrem aqui no Brasil. E hoje se comprovaram que são comestíveis, porém as pessoas consomem esses, esses alimentos, só que às vezes uh, podem estar consumindo espécies que ainda nós nem conhecemos na ciência. Né? Uh, e isso aqui também vale, o, o Jorge vai complementar, que uma taxonomia mal feita, uma identificação mal feita, Hoje com essa era da internet, né, às vezes por foto o pessoal já nos pergunta: é, olha essa foto, é comestível? Eles nem sabem a espécie, mas já querem saber se dá para comer. Então isso é muito sério, porque uma taxonomia mal feita, ela pode levar a problemas sérios de saúde ou até a morte, né? Isso vale para as punks, né, Jorge? Como para cogumelos em geral, se quiser complementar. Porque o Jorge ele estava falando ontem Passou. sobre a a taioba, né? Que são plantas é. aí que muito sério, né? às vezes a pessoa acha que é uma planta consome leva sérios problemas de saúde um pouco mais dos macrofungos antes de você consumir cogumelos uh, pensar em, em sair a, a colheita de cogumelos lembre-se que existem várias espécies tóxicas no Brasil muitas delas existem uma lista bem maior do que essa mas uh, algumas delas como a manita faloides que ocorre na Argentina no Uruguai já tem relatos no sul do Brasil são espécies mortais e, entre elas, também o escleroderma. Agora, nós encontramos as trufas no sul do Brasil. Muitas pessoas tiram fotos e mandam fotos belíssimas, com uh, com arroz, com bem elaboradas. Só que é escleroderma, é um cogumelo tóxico, é um fungo tóxico, que ocorreu intoxicações nos Estados Unidos. Pessoas já se intoxicaram com isso. Então, é um assunto bastante sério e deve ser mais trabalhado aí por nós pesquisadores e pela comunidade. Então. Né? Uh... Em 2016, a taxonomia também foi extremamente importante para uma importante descoberta científica e gastronômica. Nós encontramos no sul do Brasil uma espécie relacionada às verdadeiras trufas, um ingrediente extremamente valorizado aí pelo pessoal da gastronomia, pelos chefes e quem uh, gosta de pratos mais requintados. Né? É um ingrediente que Transforma um prato simples em um prato extremamente incrível, né? Tem um aroma incrível. Essa nossa essa nossa trufa foi encontrada uh, em pomares de nogueira pecan. É uma trufa que foi descrita pelo nosso grupo, né? Então ela foi uh, veio introduzida no, no Brasil, no sul do Brasil, especialmente uh, há décadas atrás, uh, isso com as primeiras plantas de nogueira pecan. E nessa região onde nós encontramos, ela se adaptou muito bem e cresce super bem, né? É uma Trufa que é de origem americana, não tem nada a ver com as trufas europeias, porém ela tem um terroir incrível, um, notas de macadâmia, notas de castanha, remete a sabores de, de castanha, de, de, de amêndoas maravilhoso. É, então, há algum tempo, né, venho me dedicando à pesquisa dos cogumelos nativos, mesmo não tendo todo esse conhecimento científico, mas empiricamente me dedico a olhar a biodiversidade da Mata Atlântica com muito respeito e faço um trabalho de, de conexão, por entender que eles fazem parte de uma decomposição, de uma estrutura da mata, da floresta, até usando isso como um elemento de observação, né, que é uma biodiversidade posta aqui, que muitas das vezes a gente não sabe quem são elas. Né? E esse trabalho eu venho me desenvolvendo junto com a família e tentando compartilhar isso, no aspecto de que tudo isso faz parte da gente e a gente faz parte de tudo isso. Né? E os cogumelos, essa foto que está ali, que é o de Marcela Canaria, acabei de trazer ali. Pode é, chegar para mim, Marcela. É, é um cogumelo que há alguns anos já experimentei. Intuit, intuit, é, intuitivamente. intuitivamente. É um cogumelo maravilhoso, tem sabor de coco, e é muito incrível isso, de que a gente passou tantos anos ignorando essa biodiversidade inteira e está aí ao nosso lado, sabe? Isso aqui você pode encontrar em São Paulo, no caule de mangueira em decomposição. Aquela outra estrutura belíssima ali, ó, encontrei na, na vinda, estava no carro, vi na estrada. Ou seja, isso aqui é um, um pleurotus maravilhoso, estão aí, são mais de 30 espécies né, dentro de toda essa biodiversidade gigante, que você pode encontrar, né? e está ao nosso alcance, está à nossa vista, e é, muitas vezes a gente passa batido. Então, esse trabalho com a educação e essa união com a ciência e a prática, eu acho que é uma das coisas mais importantes para essa nova era que a gente está vivendo. E é Sim, claro, sou. essa gastronomia, onde olha para isso, onde olha com respeito e olha com igualdade, eu acho que é um, um, um caminho que nos mostra e nos traz felicidade e satisfação em lutar e continuar nessa missão. São alimentos, né? são ingredientes da floresta que podem e devem ser consumidos, devem ser beneficiados, produzidos produtos, uh, fornecidos para toda uma geração que não tem acesso a isso. Né? Isso aqui é uma variedade silvestre, nativa da Mata Atlântica, do nosso popular shimeji, né, que nós consumimos. Isso é um apelo que até os. A Associação Nacional dos Produtores de Cogumelo nos faz que nós brasileiros cons... que venhamos a... venhamos a consumir mais cogumelos in natura, valorizem mais os produtores, os fungicultores, comprem mais, usem, utilizem mais cogumelos in natura do que cogumelo seco, uh, cogumelos seco, cogumelos em conserva, né? É, existe toda uma cadeia de produtores aí dedicada a essa ciência, né? pesquisadores. O Jorge trabalha muito aqui com os pesquisadores de São Paulo que estão encarregados de trabalhar, de inocular, de preparar produtos a base dessas espécies silvestres. Na Mata Atlântica, nós temos mais de 100 espécies já comprovadamente que são comestíveis. E quantas dessas nós temos acesso, nós conhecemos, né? E eu e o Jorge, nós conhecemos que existe um número bem maior de espécies comestíveis, né? Como essas espécies, por exemplo, o Pleurotus de Amor, que é uma espécie irmã dessa que o Jorge está segurando. Espécie extremamente bonita, linda. É uma das sensações mais incríveis de você encontrar na floresta um tronco cheio dessa espécie cor de rosa, cor de laranja, né? É... Não sou daltônico, mas... É. e na tricoloma, então coqueína é um ascomicota, um cogumelinho ali maravilhoso em forma de taça. Tem, ele, ele, ele finaliza muito bem um prato, um cogumelo comestível, crocante, que o Jorge conhece tão bem, né, Jorge? Eu é, identifiquei ele num caule de uma madeira muito importante na restauração de áreas degradadas e também com potencial para... Essa árvore, né, onde ele está brotando, tem um potencial como planta melífera, nativa da Mata Atlântica, que é um estudo ainda em carência, né? As árvores são melíferas e são nativas. E essa árvore que produz esse cogumelo tem um potencial para isso. Então, é uma coisa que eu acho muito bacana de fazer uma conexão: é de quando você consegue fazer um paisagismo que fornece alimento, e quando você faz uma restauração de áreas de degradadas ou de paisagem, que você consegue levar toda esse, essa cadeia: né? produzir cogumelo, produzir medicina e mel, enfim. Entender tudo isso é a perfeição: né? é quando você consegue fechar o ciclo e realmente se tornar sustentável e realmente trazer uma linguagem de que. É, a gente está conectado com tudo isso e tudo isso é a gente. Esses ingredientes eles se conectam também. vocês às vezes um ingrediente, um cogumelo, ele, ele pode dar mais valor a determinado a determinado ingrediente de uma planta, uma semente, tudo mais como nós estaremos essa falando. Essa foto aqui é muito legal. Tarde. Essa foto é muito bacana que foi o primeiro curso de identificação de cogumelos comestíveis da Mata Atlântica. Né? É, eu tinha essa ideia, eu tinha essa essa grande vontade, convidei o Marcelo para mim. Né, me dar esse apoio na parte de taxonomia, na parte de identificação mesmo. E a gente fizemos essa atividade que foi um sucesso, onde a gente envolveu criança, adulto, cozinheiro, pesquisador, educadores. Todos participaram, todos né, tivemos aquela vivência de degustar, coletar, degustar, estudar esses seres e respeitar esses seres, né, como fazem parte. Sem os fungos a gente não estaríamos aqui, a gente não estaria respirando, não teríamos oxigênio. Então, é um universo muito perfeito, quando você consegue entender essa diversidade. Né? E foi muito bacana essa Nós encontramos mais de 20 espécies comestíveis nesse Com uh, né? local, na região do interior de Parati. E lembrando que a Mata Atlântica, isso até está comprovado na ciência, eles comentam até na, na literatura que existem poucas espécies comestíveis né, no, no Brasil, tem vários estudos. E a, nós estamos aí para provar que não, existe uma diversidade incrível de espécies que são comestíveis, com um potencial gastronômico incrível. Estão aí no quintal da casa, às vezes a pessoa está passando fome e tem nos seus troncos cheios de cogumelos extremamente nutritivos, ricos em vitamina, e está tomando suplemento de vitamina D e poderia estar comendo cogumelos aí, que são ricos em vitamina D, né? são exemplos. Uh, então a gente mostra um pouco de um potencial turístico incrível que é o turismo gastronômico. É algo que nós estamos fazendo, uh, envolvendo então as trufas, cogumelos comestíveis cultivados, as panques. Uh, vinhos, terroir, carne, uh, vinhos, uh, azeite de oliva, todos esses produtos produzidos de diferentes regiões do Brasil, todos eles apresentam terroires, aromas, sabores típicos, e eles podem e devem ser trabalhados para divulgar essa região. Né? Então, o turismo gastronômico envolvendo esses ingredientes está sendo mais trabalhado, e os cogumelos, as panques, Todas estão interligadas a esse novo turismo. Isso né? aqui é uma atividade que eu fiz na região de Joinville, com o chefe William, em Joinville, Santa Catarina. Notem a quantia de cogumelo porcino que nós encontramos. Isso chamou a atenção até de pesquisadores europeus, porque cogumelos que são da Europa e que nós estamos colhendo no sul do Brasil. É algo extremamente interessante mesmo chama a atenção. Né? Então, você poder trazer alunos pais, filhos, pesquisadores, chefes de cozinha para compartilhar esse conhecimento, esses ingredientes é algo incrível. Essa Bom, é a nossa atividade, né, Jorge? E ali tá a foto do, do pleurotus, né? Isso é o cogumelo rosa, né? Que tá ali no centro. A gente maneja palmito, né? A gente produz muito palmito em sistemas agroflorestais lá em Paraty. E cada vez que eu corto uma palmeira, eu sei que posterior a isso eu vou colher cogumelo. Então já é certo, né? E isso é uma cadeia, né? E é um, interessante como isso pode nos trazer sustentabilidade e uma aproximação com os recursos que vão se reciclando no sistema, né? E a agrofloresta ela tem esse papel muito bacana, que é de fazer você interagir com toda essa diversidade e tentar compor um ambiente onde favorece o surgimento, o crescimento e essa, essa doação, né? porque ali é um processo de doação, eu não plantei, eu não inoculei, tá? eu não trabalho com a inoculação, eu trabalho com a identificação espontânea, de plantas aos cogumelos, o meu né? eu tenho um, um, uma, uma atração muito grande por isso, por entender tudo que surge espontaneamente sem recursos, às vezes, muitas vezes, sem esforço nenhum humano. Tá? É ali embaixo, essa outra foto, né? que é a nossa aula, é, Nos fundos é a casa do meu pai, que é nosso ambiente no meio da Mata Atlântica, no coração da Mata Atlântica. São uma hora de trilha, são três quilômetros de percurso no meio da mata, onde eu sempre faço esse trabalho de educação ambiental voltado para a integração humana, para compreender todo o ciclo e, daí, então, valorizar isso profundamente, onde quer que você esteja. Não tem que ter sítio. Pode ter um quintal, um vaso, uma planta, mas compreender todo esse ciclo é muito importante e está ao alcance de todos. Né? Então, só, tá todos convidados, tá? é Cite São José, em Paraty. Então, só a agenda é, antes. Esse trabalho que o Jorge fala de induzir determinadas espécies comestíveis no sistema agroflorestal é muito inédito em nosso país. Né? Então, nós estamos aí já com algumas pesquisas um em andamento. Claro. Uh, estamos conseguindo sucesso em algumas espécies, o Jorge conseguiu uh, preparar um um ambiente lá muito interessante onde nós conseguimos uh, fazer crescer determinadas espécies como a coqueira, a odenmueseira, a canari e outras. Então é um ambiente muito interessante perto aqui de São Paulo que vocês podem ter acesso. Então visite mais essa região, além de ser linda, né, tem toda uma contemplação e vários ingredientes alimentícios, né. Essa atividade do Jorge. Isso são trabalhos, né? Também de é, hoje eu trabalho com isso. Eu vou até uma propriedade e identifico tudo que a pessoa tem, como biodiversidade, como ervas. Esse aqui é um trabalho no Vale do Paraíba, estou mapeando todas as plantas espontâneas, alimentícias que brotam nessa região, para induzir os chefes de cozinha e os agricultores a valorizar isso, a criar uma cadeia de produção e consumo local e não emigrar em busca de ingrediente, mas sim usar tudo que está no seu entorno micro possível ou seja, não precisa sair da sua propriedade, o próprio chefe não está precisando viajar muito para buscar isso, está tudo no seu entorno. Esse foi um trabalho de tentar incluir dentro dos agricultores, aos professores, aos chefes de cozinha, numa só oficina que está ali que a gente coletou 40 espécies de vegetal em uma manhã, né, de plantas comestíveis, e depois elaboramos um cardápio juntos e ali se deliciamos de comer junto um alimento de verdade, né, que é diferente de comida. Então é muito, muito incrível esse trabalho e está crescendo demais. Então, assim, isso pode ser feito em diferentes áreas, né? Isso que eu estava falando da coisa arquitetura, o paisagismo, voltado à produção de alimento é uma das coisas que me cativa muito. Quando eu olho isso, eu vejo um, um, um jardim e imagino tudo isso são é espécies nativas. Se são nativas, poderia estar sendo toda complementada a uma relação das pessoas com o seu próprio alimento. Muito então, bacana. esse aqui também é uma atividade no sul do, que no, nós realizamos no sul do Brasil, da empresa do chefe Paulo Machado. Uh, ele tem uma empresa chamada Food Safari, onde eles levam pessoas a ter essas experiências gastronômicas né, em diferentes regiões do Brasil e do mundo. Então, no sul do Brasil, nós realizamos, fazemos parte dessa atividade. Então, esse ano ocorre essa atividade em maio, estão todos convidados, uh, uma das regiões mais lindas do Rio Grande do Sul, na Serra do Rio Grande do Sul, na casa do chefe Marcos né no Parador Rampel, onde é a nossa sede. Então, eu, juntamente com o chefe Fabrício Gular, recebemos visitantes para fazer caça ao cogumelo, comer um bom churrasco, tomar um bom vinho. Então estão todos convidados aí. Uh, isso toda essa trajetória com mais de 20 anos de pesquisa que eu, que eu me envolvi né em função dos cogumelos comestíveis uh, me levou a tentar explorar um, uma área muito interessante do empreendedorismo né, que é desenvolver uma linha de produtos com base nesses elementos da floresta então nós criamos uma empresa chamada terruar sul onde nós estamos aí com vários produtos na linha de cogumelos, com cogumelos comestíveis alguns deles então são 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 sais são misturas de arroz para risoto todos eles com ingredientes selecionados né, por um público seleto, né, E sais com cogumelos secos e cerveja. Nós fizemos uma cerveja com cogumelo seco porcini. Ela tem um sabor incrível de umami, né, Então uh, são produtos uh, em pequena escala, né, nós, todo esse produto que vem da floresta ele não não, não consegue produzir em grande escala e eles devem são e são e devem ser muito valorizados, né, Tem um valor diferenciado e tudo mais bacana é isso então acho que o nosso tempo já estourou <laughs> é rápido né mas é, eu acho que o recado está aí né a, a, da minha parte assim quero agradecer muito ao espaço ao evento às pessoas que aqui contribuíram e trouxeram também a sua experiência que é surreal quanta quanta diversidade né, de informação vai passar aqui e a gente está é, é, num momento muito importante realmente para discutir isso e se fortalecer como rede e pequenas redes né que acho que assim a gente vai ser muito mais forte e realmente fazer valer essa história da nossa intimidade com o nosso alimento, nossa aproximação né, com essa energia sutil que nos nutre e que nos leva adiante. Né? Então, conectar com isso na parte espiritual também é muito bacana, quero deixar esse recado que eu acho muito, muito importante, que há espírito né, em todos os seres, plantas, cogumelos e tudo. Então, é isso. Gratidão a é. todos. Eu também quero, quero agradecer e, finalizando, e talvez uma das etapas mais importantes dessa nossa palestra é Contemplem mais esse ambiente, levem seus filhos, levem seus pais, seus avós. Uh Utilizem mais esse ambiente tão incrível que é a nossa mata atlântica, a nossa diversidade, nosso país tão rico. Uh, Utilizem mais esses ingredientes, valorizem mais pessoas que estão aí querendo mostrar que existe uma vida na floresta que pode ser consumida, que pode ser trabalhada, manejada de maneira correta. Então, existe todo um viés aí importantíssimo aí que a gente tenta passar para quem tiver interesse. Então, a gente agradece de coração ao Alex Atala, ao Felipe, a toda a equipe do Fruto. Fomos muito felizes, eu acho que, com essa, esse nosso momento hoje. E muito obrigado e até uma próxima, pessoal.